Viva Galzinho, tem muito. Tem muito. Vocês vão ver. Só que dessa vez eu vou passar uma vergonha diferente, né? Oxi! Dessa vez eu vou perguntar, fala que me ama, e eu vou, e vão responder, entendeu? Meu Deus, que fala que me ama! Fala que me dessa vez ama! Eu tenho uma resposta. Eu fico com vergonha. Fala que me ama! Aí, o outro sai, Baiano. Vai ter resposta dessa vez, não vai? Fala que já me ajuda, ama. Já. Tô vindo pra vocês. Aonde, café? Dentro da casa aqui, ó. Dentro dessa casa aqui, ó. Essa aqui eu tô na frente. Na janela, mesma janela, mirado em mim. Entra na janela, pai. Entra na casa, pai. Não dá, não. Não, beijo. Matei, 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 matei. Tem só o outro cara, tem só o outro cara que tô cheio de catarro na área, que eu tô me empolgando. Ô, pai, não ruxa nessa casa, pai. Vem, pai. Ruxa comigo, pai. Não dá pra ruxar na casa, tem outro no cara. Não ruxa na casa que tem mais um lá, pai. Apareceu. Pelo menos três, pelo menos. Aí, o outro aí, pai. Vou passar correndo, pai. Também tô morrendo. Já vindo pra vocês. Olha o café. Dentro da casa aqui, ó. Dentro dessa casa aqui, ó. Essa que eu tô na frente. Dentro da janela, mesma janela, mirado em mim. Entra na janela, qual pai, dos tênis ela escolhe, chat? Rapaz, você matei, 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 matei. Eu nunca vejo eles. Não, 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 não. O que me matou não é. Tá escondido aonde esses tênis? Toda hora tá aparecendo tênis novo. É, meus tênis, minhas coisas estavam tudo guardado. Olha. Preto ou roxo? Roxo é mais diferente, né? Roxo. Preto é muito normal. A gente tem ido pra praia, cores, alegria. Quer dizer, os dois, pode? Não, se for na sua mala, posso levar. Não cabe mais nada, né, mano? Pegou a mala extra lá. Ó, oh, minha roupa vai ser toda cinza. Quatro assim, dias só. Tá levando roupa pra quantos dias? Pra quatro. Não é possível, uma mala inteira. Sim, aí eu ponho nessa série de maquiagem, nessa série de produto, chapinha, secador. Tênis, sandália. Roxo. E aí, chat, qual dos dois? Foi roxo que escolheram. Roxo? Mas você gosta do roxo? Não adianta a gente falar e você mandar o contrário. Né? Você, cara. Você enganou metade da população do Fortnite. Tava todo mundo hypado, achando que ia hypar no C, viado. O C fudeu nós, mano. João Blog, isso aqui é pra você, cara. Você enganou metade da população do Fortnite, tava todo mundo hypado, achando que ia hypar no C, viado. Você fudeu nós, mano. Tá ligado? Paguei R$71 nesse negócio, o negócio nem joga. Eu andei 4 km, morri 3 vezes de fome, uma vez de Covid. Pedro Sampaio e tá eu não puto. Consegui deixar uma porra de uma arma. Parabéns, João Blogs. Obrigado aí pela noite especial que você fez pra Blog, nós. Beijo. João Blogs, bloquinho, isso aqui é pra bloquinho, você. Bloquinho. Não tá muito parceiro não, viu? Vai! Sorte a pedrada, Marquinhos! Sorte do novo XP!